testar agora a estação da Lotus, plasma 80 Ampere, na máquina da Colt. Aqui eu estou com uma peça de espessura 19,5. É 19,45. Vamos colocar ela aqui. Bem posicionado ali. Vamos ver como é que está o acabamento. O acabamento ficou bem legal. Esse tipo de rebarba que fica aqui, na verdade é mais uma caixinha, né? O acabamento do corte fica perfeito. Muito pouco tonicidade, como dá pra perceber. Aqui, mas é uma polegada. Mesmo em uma polegada, o corte fica bem coeso. Fica muito bom. Mesmo em uma polegada, ele deu muito pouca conicidade, como dá pra ver aqui. Esse material é um 1045. Ele formou uma ferrugem aqui que é normal, mas bom, cortou. Bom, vamos fazer um teste agora com ele assim. Vamos ver se ele corta esses 32 mm. Vamos tentar? Bom, no corte de 32 mm a gente parou antes, mas deu pra ver aqui que ele começou a cortar legal. Ele
Bom, vamos tentar mais uma vez, né? Vamos tentar mais uma vez aqui, ó. Vamos dar pra conferir aqui. 32. Vamos tentar mais uma vez esse corte aqui. Baixar um pouquinho a velocidade, eu acho que vai, hein? Bom, vamos tentar com uma velocidade de 28 milímetros por minuto. Deu uma baixada ali. Vamos ver se ele vai cortar aos 32 milímetros. Bom, tentando mais uma vez o corte de 32, não deu certo. Ele ficou com uma conicidade meio acentuada. Mas aqui também é 32mm, não é uma polegada e meia, não é pra isso. Bom, a gente conseguiu ver que o corte de uma polegada ficou muito bom, um acabamento excelente, conicidade quase zero. Na chapa de 20 ele ficou excelente, acabamento excelente. Então, algumas imperfeições do óxido mesmo que forma. Bom, é isso. Essa estação que a gente está usando é aquela da Lotus 80 Ampere. E a empresa é a Coach.